Fala galera, uma boa noite a todos, sejam muito bem-vindos. T1 Esports vs Telecom Jundiaí, valendo pra vocês! Liga Pro Alienware Gamers Club, essa é a equipe da T1 com o IDK Beat Papa Maluki. Que caiu ali? E o TRK? Cadê o TRK? Tá do lado de lá. É! Errou! Cadê o TRK? Isso aí, quanto à equipe da Telecom com Losk, Batistuta, Frozen, SNP e Psy. Fala, champ! Boa noite, Capão. E aí, clã, tudo certinho? Salve, salve. Realmente, a equipe da Pro Game fechou a partida lá na Nuke, hein? Venceu a equipe da Malvinas por 16 a 11. Vamos anotar no caderninho, pessoal, porque a equipe da Pro Game vai pegar o perdedor dessa partida aqui entre T1 e Telecom Jundiaí aqui na Cash Cap. Isso aí. Então vamos que vamos aí. A equipe da Telecom Jundiaí, aí, pra quem não lembra, é a antiga Crashers. Então aí com o nome novo, né? Patrocínio aí da Telecom Jundiaí. E enquanto a equipe da T1 é os Golden Boys, atual campeão, né? Atual campeão da Liga Pro Alienware Gamers Club. Cadê um Ademir pra tirar o TRK de lá, botar pra cá e tentar aí, quem sabe, começar essa partida? E voltar, o TRK saiu da partida, espero que volte logo e vamos que vamos aí. Uma boa tarde a todos, uma boa noite, sejam bem-vindos. Boa Eu sou o Cap, noite. mais uma vez falando, repetindo, o TRK se volta aqui ao servidor e vamos que vamos, mais uma vez aí, repetindo, mais uma vez, TRK na partida, e agora sim, partida despausada e vamos. Vamos aí então, Champ, vamos. Bora ou não bora? Bora ou não bora? Isso aí, lembrando todos que essa partida aqui vale quem vencer, né? Uma MD1. Quem vencer aí já passa direto para os playoffs, né? E quem acaba perdendo vai disputar aí a vaga numa melhor de três semana que vem aí contra a equipe da Pro Game, né? Certo, champ? O pessoal tá dando boa tarde aí, Cap. Certíssimo. Boa tarde, Certíssimo. pessoal. Mentira, boa noite. Certíssimo. Faca rolando aqui. Eu tô no Canadá, cara. Já é tarde ainda. Que lado do Canadá você tá? Leste ou oeste, Cap? Eu tô em Toronto, mais conhecido como Guarulhos, tá ligado? Então tá bom, vai. Não vou apertar o laço aí, bora. Já rolou faca aqui. E vamos ver quem escolhe o lado aí, quem começa no lado. O lado favorável a gente sempre gosta de mencionar, né, que é bom, que é o lado CT. Mas o lado TR aí proporciona também com que a entrada fique bastante facilitada, porque tanto no bom site da B, como com domínio meio e na entrada ali do galpão da portinha, você fica muito próximo ao ponto. Então o confronto ali é muito perto de dentro do bomb site. Se a equipe CT não tiver a leitura, o retake fica um pouquinho complicado de dar, porque é um pouquinho longe o bomb site do outro, ao contrário do mapa anterior, mapa da Nuke. E do lado CT também proporciona com que a equipe jogue avançada, busque bastante informação, mesmo no 4x5 consiga o domínio de alguma região e consiga se defender. Vamos ver, vai ser uma grande partida. Olha, champion, eu acho que esse mapa aqui tendencia a dois tipos de como jogar o CSGO, né? Tanto você. É um mapa que dá pra você jogar só na mira, né? Sem aquelas execuções boladas e cortina de smokes, etc. e tal. Inclusive é um mapa que a Cage gosta de jogar muito e joga muito bem, né? Que é o estilão mais pug de jogar, de você se espalhar no mapa, tentar trocação de algum lado, buscar uma kill, conseguir fazer uma kill e depois aí decidir o que vai fazer, ou com aqueles times mais táticos que tem esse elemento surpresa. Pensa nos dois bombsites, tanto A ou da B. Você consegue chegar até próximo à entrada do bombsite sem ser detectado, a não ser que haja um avanço. É diferente de outros bombsites que você tem um longo caminho, uma longa percorrida até o bombsite, como é o caso do mapa da Overpass, por exemplo, que você ganha uma informação muito cedo do seu oponente. Cobol. Cobblestone também dá para você jogar, você tem aí tanta visão do Olof também ali com a passagem do fundo e do meio ali também dá para avistar muito bem. Então a característica do mapa da Cobble, da Cache, aliás, é um mapa aí que você pode chegar como elemento surpresa no bomb site, inclusive aí você chegar bem próximo ao bomb site e não permitir o CT que jogue tão confortavelmente no retake, né? Então, é um mapa Sim. que você onde as informações CTs funcionam muito bem. A tendência é o AWP flutuar em várias ocasiões, e daí consegue pescar meio, consegue fazer avanço bomb site da B, também consegue avançar porta azul, consegue buscar a parte do galpão. Então, ó,
um leque de opções aí pra você jogar de CT e também de TR pra você explorar isso. Vamos ver quem que trabalha melhor. A Tione começa de CT enquanto a Telecom Jundiaí de TR. Predictions. É, Cap, a equipe da Team One gosta de trabalhar, apesar de ter um retake um pouquinho complicado, gosta de trabalhar aqui no mapa da Cash com bastante retake, né? Acredito que uma leve vantagem da equipe da Team One aí, que é a atual campeão. Vem aqui, ó, já acelerando aqui a equipe da Telecom Jundiaí pra esse bomb site da B, vai conseguindo fazer a passagem ali para o xadrez e vai enquanto já caiu o beat, hein? Mas aqui o Pava consegue defender muito bem, consegue encaixar a bala, mas já foi atropelado ali pelo SMP, chegou o TRK e buscou na passagem ali o Psy. Consegue fazer o abate aí do ex-jogador da Cage, enquanto o Frozen vai aguardando por baixo, vai chegar agora, mas que bala que toma ali o IDK do Frozen, agora ficando num 3x2. E agora vamos ver aqui como é que trabalha TRK e Maluk pra tentar esse retake. O Maluk tem o kit defuse, enquanto TRK aí com uma decoy apenas, não tem aí granadas pra tentar. Enquanto vai tentando a trocação, o Maluk já foi derrubado e vai agora tomar pressão aqui o TRK e ser eliminado pelo Batistuta. E o ponto vai pra equipe da Telecom, 1x0. O placar sai na frente, é a equipe de Jundiaí. Exato, o Bit teve a oportunidade, conseguiu marotar os jogadores ali, mas a bala não encaixou. E daí foi... segurado ali pelo jogador que vinha mais atrás ali da equipe da Telecom. Telecom conseguiu entrar no bomb site, botou a bomba no chão, excelente afterplant aí, começando muito bem na partida. A equipe de Jundiaí, 1x0 no lado TR, Team One Force, exceto o Maluk, o Alper. É isso aí, o Maluk vai salvar mesmo, e parece que foi arrumado aquela pescaria do Bari, né? Acho que todo mundo que tentava aquilo acabou lamentando muito. TDK tá avançado agora, mas encontrado. Mas aqui consegue dar um belo dano no SNP, que fica com 4 de HP, é obrigado a recuar. E os seus companheiros vão se agrupando aí na parte do meio, voltando novamente. A SNP vai deixar aqui uma smoke, hein? Chama a smoke, tem o Pava aqui no xadrez, aguardando a passagem ali do Losk, quem sabe? Aí a Molotov já no... na região do duto para tirar algum CT por ali, mas não tinha ninguém. Agora sim, os jogadores da equipe da Telecom Jundiaí rotacionando, fazendo avanço no meio. Já foi encontrado ali o Psy, acaba levando a pior para o Beat. E o Beat tenta a trocação pelo meio ali, bela bala ali para cima do Maluk, consegue derrubar o Maluk. Caiu o Maluk, agora o HE para cima desse. O Beat consegue fazer o bate, que para do Beat! Consegue trazer a eliminação, só que o Pava cai em sequência ali e vai ficando agora apenas o TRK para tentar aí fazer esse retake. 1x2 aí o TRK. Pode aí conseguir uma arma pelo meio do caminho, hein? Mas não, não conseguiu nada aqui. Apenas uma Desert Eagle em mãos. Pode tentar encaixar pedrada. O Losk pega ali a posição do xadrez. Enquanto lá por dentro do bombsite tem ali o Frozen. Mas aqui venceu o primeiro, tá aquele que é outra. Quase encaixa a bala. Partiu pra cima, deu bastante dano. É a chance agora, o TRK se movimenta. Mas não consegue, sobrevive com 9 de HP o Frozen. E o ponto pra Telecom, 2x0. É, quase leva o TRK esse round aí só de Desert. Telecom Jundiaí não estava preparada no Crossfire ali para fazer a troca, mesmo assim consegue vencer aí o ponto. Bom round da equipe da Telecom, importante pressionar no meio ali, tomaram atraso. A equipe da Team conseguiu aproximar muito bem com as pistolas no primeiro momento, mas a Telecom se virou muito bem aí nessa defesa de retake. Epa, já tem informação do Pavel, só jogar a Molotov e queimar o menino. É nada. É HE pra cima dele, já deixa o Pavinho ali com 3 de HP, sobrevive, mas aqui não tem como sobreviver ao avanço do Frozen. Encaixa mais uma bala ali para cima do Beat. E agora ficando com 3 jogadores, apenas a equipe da Team One, reduzido a 2 agora. E vai cair todo mundo, sobrando apenas o TRK, que vai sendo encontrado aqui pelo Frozen. 3K pra ele esse round, round tranquilo pra equipe da Telecom Jundiaí. E agora começa o armado dos Golden Boys. Agora sim o armado, que é pegar a informação do Pava muito cedo ali, conseguiram pressionar o bomb site da B. Importante o round da Telecom não perder armas, né? Conseguir fazer econômico logo no início da partida. Vamos ver aí o setup de defesa da equipe da T1. A equipe da T1 gosta de trabalhar bastante no retake. Vai se posicionando com jogadores pra aqui. O Kim Maluco de AWP vem vindo boa pezinho, lona, vai acontecer. E aqui vamos ver essa pesca no meio, né? O Maluk tá cravado, já perde metade da vida desse HP, desse HE. E acaba ficando com 50 de HP aí o Maluk. Enquanto tem aqui o IDK avançado, vai deixando o spray. Mas ele não consegue e acaba caindo 2 jogadores já aqui nesse bombsite da A. E aparece ali pelo duto o Beat conseguindo vingar. Levou o primeiro, agora o Losk vai aparecer. O Beat tá agora exposto, vai acabar recebendo tiros. Mas opta por não trocar aqui o Losk, ficando com um 4x3.
E tem um jogador ainda dentro do bomb site da A, que é exatamente o TRK, que vai aguardando ali da parte do Biari. Ele foi encontrado pelo meio, o Pava consegue fazer o abate, o TRK foi abatido lá dentro do bomb site da A. 3x2, ainda vantagem para a equipe da Telecom Jundiaí, e vem rolando o avanço agora do Pava e também aí do Beat para tentar retomar esse bomb site da A. Pegando a posição do escanteio, que o SNP já vai falar aqui, ó, a voz do Pavo, para ver esse confronto, conseguiu aí buscar informação e vai encontrar, hein? Encontrou o Frozen, levou o Frozen, consegue fazer esse abate, deixa o spray ali no meio do smoke pra cima do Losk, e agora vai aí trabalhar em conjunto com o Beat. Essa bug funciona muito bem, C4 não tá plantada totalmente aberta, e agora o Losk vai ter que sair, acaba eliminado pelo Beat. Belo trabalho de retake, 3 cabos pra Vinha e 2 pro Beat, o ponto pra equipe da T1, 3x1. É, mas faltou informação da passagem do Pava ali, era a única oportunidade do Pava conseguir fazer esse retake, passou muito rápido pra dentro do site ali, o jogador que tava na tripla não teve essa informação do Pava cavalando ali, acabou morrendo pra ele, o Pava pegou mais um na pilha, aí conseguiu fazer o retake, mas não era pra tomar, tá, né? Então tava com a bomba no chão, round na mão, e tomou esse retake aí da equipe da T1, maluco novamente de AWP. Se posicionando aqui pelo meio, a equipe Telecom tem compra novamente. Vai tomando os varazes aqui, o Losk devolve também pra cima ali do Beat. E é o pior pro Beat, hein? E o Batistuta apenas com uma Tech 9 nesse round, né? Enquanto o AWP nas mãos ali do Frozen. E a antiga casa do Fallen, né? O time aí da Telecom Jundiaí, porque não conhece, né? Fala que aí nos primórdios aí jogou junto com a galera do Crashers. Vamos ver aqui quem que leva melhor. Começou no Crashers, ainda jogando com o irmão, né? Mas agora aí, Valenzão ganhou mais um título aí pela SK ontem, né? Que é bom. Um torneio aí importantíssimo aí pra se recuperando. Vamos ver como é que... Tá ruim o mic, Cap? Tá, parece que tá longe da boca, sei lá. Agora! Né? Ah, agora sim. Ainda tô me acostumando. Colocou aonde o mic? Não responda. Isso aí você me quebra. Vamos ver agora a equipe da Telecom Jundiaí chegando pro bombsite da A. Execução de smokes, agora sim vai rolar essa entrada. Enquanto tem aí já 3 jogadores dentro do bombsite. Aqui rolando o avanço, a SNP vai se movimentando, vai encontrando aqui o TRK, consegue fazer o abate, o TRK devolve sequência. E tem agora o Bastudo que vai agressivando, mas chegou o Losk aqui pra buscar e o Beat devolve, hein. Agora um 3x2, vantagem ainda pra equipe da T1, e o maluco pesca aqui o Bastudo, sobrando apenas o Frozen, que vai ao chão. O maluco fecha a porta da cara da equipe da Telecom. E o ponto para os Golden Boys, 3x2. É, que é boa defesa no bombsite da equipe da T1. Vai se soltando. Uma equipe que gosta de trabalhar bastante com informação, né? Em qualquer lado aí que pega e aproveita o respawn, o jogador gosta aí de ter informação, trabalhar com os dados da onde está. A equipe terrorista dessa vez consegue fazer uma boa defesa no bombsite da A, quebrando aí, minando a economia da equipe da Telecom Jundiaí, que para, né, para no terceiro ponto, venceu apenas o Pistol, os dois subsequentes aí, perde dois armados aí, não tá conseguindo aguentar no armado da T1. É, o primeiro armado, né, Chep, tava totalmente favorável pra equipe da Telecom, foi mal trabalhado o Afterplant, na minha opinião. Esse segundo aí já não conseguiu passar no meio de campo, inclusive, eu acho que falta um pouquinho de velocidade na equipe da Telecom, depois que as granadas caíram, estouraram, até eles conseguirem chegar no bombsite, demorou um pouquinho. Vamos ver agora o SNP, que vai aqui tomar o avanço do Beat, o Beat consegue fazer esse abate, também já aparece por ali o Batistuta, mas aí pelo meio também tá rolando avanço e vai sair aqui no smoke o Pava pra buscar a eliminação. O Losk consegue derrubar o IDK e o Losk aqui acaba ficando sem balas e o Pava vence essa trocação, ficando com 4 de HP, HE pra cima do Batistuta e o ponto da equipe da T1. Igual no placar, 3x3, tudo igual. É, você mencionou, Cap, a Telecom faz as smokes, demora um pouquinho pra entrar, dessa vez tentou um domínio meio aí. Se tivesse de acaso, poderia ter mais sucesso. Pode pressionar novamente por ali, é importante a região do meio do mapa da cache aqui, dá a opção de fazer split tanto na A quanto na B, pressiona o jogador ali da ligação. Vamos ver se a Telecom vai ter essa leitura e trabalhar por aqui, parece que é uma smoke cruzada meio pra domínio. É, já vai engatilhando aí, enquanto tem aqui o avanço do maluco pela porta azul. Vamos colocar aqui na câmera do maluco e o SMP vai bangar e o maluco vai ter que escapar. Vai voltar no repique e aí o maluco é um absurdo, cara. Eu particularmente sou fã do maluco jogando de AWP. Melhor alper do interior do Brasil. É, o maluco que é aí de Brasília, né? Brasília no interior, né, Champ?
Vamos ver aqui. Já aqui o maluco faz a segunda pesca, voltou, levou o terceiro. Olha o maluco! Mas abriu aqui, vai ficando exposto pro Batistuta, que consegue fazer a pesca. E tem aí o Frozen, que elimina o IDK dentro do bombsite aí do TRK, bem posicionado. Fez o award pra cima do Frozen. E agora apenas o Batistuta, que vai cair pro Pava. Ponto pra equipe da T1. 4-3 no placar. Boa defesa perdão, no bombsite. Perdão, é Goiás, não é Brasília. Eu me equivoquei. Tá bom, então. Então é interior. Não, Goiás não é interior. Ou é interior? Fora do Brasil? Não. Enfim. Segue o jogo. Siga a bala aí, a gente vai falar de... tá louco. Vamos aí pro round aí, o oitavo da partida. Equipe da T1 fez mais uma boa defesa no armado da Telecom em tentativa no split na A. Agora vai se encaminhando apenas com pistolete aqui no bom site da B. Olha o maluco, abre o placar, agora o Pit vai segurando, o Sprayboy, é onde, champ? É na Gamers Club. É isso aí, o um ponto pra equipe da T1, 5-3 no placar, e agora falta o armado, esse round aí descartável por parte da equipe da Telecom, e aí apenas pistolinhas, e mais uma vez aí o avanço negado no bombsite da B. Só voltando, né, Cap, só explicar pro pessoal aí, é fora do Brasil, é brincadeira, né, é lógico que é dentro do Brasil, Goiás aí, a gente tava só zoando aí, pessoal, vamos julgar aí apenas pelas aparências. 5-3 aqui, T1 faz mais uma boa defesa no site da B, novo armado da equipe da Telecom, mas parece que eles não estão querendo dominar o meio, a equipe da T1 vai se soltando na partida. Acho que é uma das saídas, né, as execuções da equipe da Telecom sempre foram aí, sempre, assim, pelas pontas, sem forçar o meio. Eu acho que o meio aí da cache abre um leque de oportunidades muito interessante, né? Só que aí você pode encontrar um maluco pelo meio. E aí pode complicar a vida um pouquinho. Aí o Frozen já foi eliminado, não tem AWP nas mãos dele, exatamente do AWP da equipe da Telecom. E aí que pode aí complicar um pouquinho. O TRK tá avançando ali pelo galpão, enquanto o Psy aí vai aguardando pelo meio. Psy ex-Cage, né? Um dos jogadores que saíram da Cage aí pra reformulação da line da Cage. Exatamente, Kepão. A Telecom já perdeu o primeiro jogador nesse round aqui. Difícil a situação dele. A equipe da T1 vai se soltando. O Mabucão aí fazendo muita aqui. Olha o bicho tendo confronto aqui na B. Vai ter que acelerar por aqui a Telecom. Ó, essa é a hora de acelerar, viu? Essa é a hora de acelerar. Se esperar demais, chega aqui o backup e aí pode, na entrada, pode aí dar muito ruim pra equipe da Telecom. Vai guardando ainda, agora vai deixando as smokes, agora sim tem que comer esse bombsite com velocidade. E aí consegue a eliminação do SNP, mas C4 ficou pra trás, enquanto o Psy vai fazendo a passagem, consegue buscar a posição dentro do bombsite, mas C4 ficou. C4 ficou, agora o Lost que vai pegando de lado ali o IDK, consegue fazer esse abate e sobra apenas TRK e Maluco pra tentar trazer de volta. Molotov ali na base. Vamos ver agora qual que vai ser a sequência desse round. Um 3x2, situação complicada da equipe da T1 para tentar retomar aí, inclusive com uma AWP ali nas mãos do maluco. Depende tudo da eliminação do IDK, se ele, do TRK, aliás, se ele vai conseguir buscar a eliminação dele no bombsite, mas não, vai tomando bastante pressão. O Losk pode aparecer agora para buscar o maluco e finalizar o round para a equipe da Telecom Jundiaí. 5x4, e aí vai encostando no placar. E aí o monetário da T1 estava excelente, viu, champ? Tava excelente, eles vão poder fazer mais um armado, Cap. A Telecom ali ficou um pouquinho atrasada naquela Molotov para fazer a entrada no bombsite da B, mesmo assim conseguiu pressionar o último jogador que tava por ali, e o IDK era peça-chave ali pelo grupo, pelas costas, mas foi marotado, foi morto de lado ali, e ficou complicadíssimo pra equipe da T1 fazer o retake. Mas olha o TRK tentando a troca no 4x4, morreu também, muito favorável aqui pra Telecom esse round. Punido, né? Punido, muito bem. Agora a equipe da Telecom consegue punir os avanços da equipe da T1, que sobra apenas dois. É hora de guardar essas armas, apesar ali do Frozen estar bem lesionado. Eu acho que não vale a pena tentar não, champ. Apenas aguardar aí a passagem. O Frozen vai aguardando aqui na posição exatamente da base, né? Esperando aí a passagem para o Tóxico, enquanto vai pegando posição aí de afterplate os jogadores da equipe da Telecom Jundiaí dentro do bombsite, e o maluco já consegue fazer uma pesca, e agora um 4x2. Será que vai tentar ainda? Eu acho que não, viu? Já deu pista ali o maluco, o Pava também aí tá apenas com uma AWP em mãos, e aí já é um setup de guardar, né? É um setup de guardar, tentou quebrar um pouquinho a economia ali da equipe da Telecom, mas tinha muito smoke atrapalhando ali, realmente a equipe da T1
tá bem posicionada para guardar essas duas AWPs. Decisão interessante, importante também, porque eles vão ter compra para a próxima, né? O Bit vai ter, vai poder comprar sua Colt, DK também vai poder, porque tem 3K ali. E vai rolar um drop ali pro TRK com certeza poder jogar aí 5x5. É que as equipes duelando também no econômico, né, Cap? Importante aí para os rounds sequentes aí do final desse primeiro round econômico aí. E a equipe da T1 nesse momento quebradíssima. Tentou acelerar após perder um round, buscar informação logo cedo, punir para impor seu jogo. Foi punida, a equipe da Telecom conseguiu pontuar empatando a partida. Mais um avanço aqui, hein? IDK já fazendo a flash. Agora sim, os jogadores vão agressivando a parte do galpão. São três jogadores que tomam essa posição. Continua avançado, enquanto pelo meio aqui vai rolando o pezinho, o Losky e também aí o seu companheiro. Não sei quem que é. Enquanto aqui, mais uma vez, o Pava tentou espreitar ali um avanço no bomb site. Ainda bem, acabou sendo punido pelo Frozen na mesma posição do round passado, né? E agora ficando na desvantagem a equipe da T1. Vamos ver agora esse andamento dessa partida. Quem que vai levar melhor aí e ficar na vantagem? Tô gostando do trabalho da Telecom, fez uma kill aí no erro do Pava, tentou acelerar, conseguiu o domínio meio, agora vai splitar B aqui. Tô jogando muito bem de igual para igual com o atual campeão aqui do mesmo maio. Aqui, tentando aqui já fazer a abertura, SNP vence ali o TRK, mas acaba eliminado e trocado imediatamente pelo Bit. Chegando o maluco pela base, deixando aí HEs, vai tentando fazer o avanço, mas aqui vai encontrando. IDK fez o avanço pelas costas, mas foi punido. Foi punido, com isso rotaciona a equipe da Telecom Jundiaí. E o Bit vai sobrar esse bomb site enquanto já pega o bomb site da A aqui, sozinho o maluco, né? Mas aí a Take opção. rotate. Ó, tem que optar e optar rápido. A equipe da Telecom Jundiaí tem 30 segundos apenas, tá próximo ali do bomb site da B. Fizeram um fake de volta, né? E vão voltar para esse bomb site aí que o Bit guarda sozinho. Olha a smoke do Bit, muito consciente para se defender. Ele vai deixando ali uma smoke. Agora sim, vai rolando com o avanço, mas aí o Losk vai conseguindo acertar ele no meio da smoke. E com essa smoke, o Bit aí pode buscar o avanço, mas não! Na hora que ele ia falecer, foi eliminado pelo Frozen. E cai a casa da Etimônia. O Bit era a última esperança ele conseguir fazer o abate do jogador que estava plantando, champ. Com isso aí já determina o round. A Telecom Jundiaí vai passando à frente, 6x5 no placar. E correu para as colinas, como diz o Bida, o maluco. Tinha que correr mesmo, tava lá no outro bomb site, decidiram por se dividir aí com esse fake rotate da equipe da Telecom. IDK fez apenas uma kill, acabou morrendo, propiciando aí com que a equipe da Telecom fizesse essa tática. E o Bit ali fez a smoke conscientemente, tentou subir na caixa, mas na noção ali a equipe da Telecom conseguiu punir, tirou toda a vida. O Bit ainda deu uma marotadinha na smoke, mas quando foi cair acabou sendo punido. Finalmente, e caiu, ficou 3x1, não deu pro maluco, e passa à frente a equipe da Telecom, quebrando e minando a economia da equipe da T1. Isso aí, vamos para o próximo round, já 12ª rodada. O jogo mais pegado aqui na cache, né? É um mapa que propicia, né? É um mapa curto, champ. Eu gosto desse tipo de mapa, é trocação, é kills, é sangue. E aqui o avanço na porta azul. Bem aqui, punido pelo Losk, mas não contava com o TRK. O TRK consegue fazer o abate, já vai aparecer ali pela porta azul. E tem aqui o Psy que vai queimando ele no mobsite, deixando uma smoke para tentar se proteger. Tem o um jogador ainda na porta azul. Agora vai deixando o disparo para dentro do mobsite. O Psy se movimenta para a parte do escanteio, enquanto o Frozen vai aguardando aí da parte da empilhadeira. Chegando agora, vai abrir a porta ali o TRK, mas tá perigoso. O maluco tem uma WP, mas tá queimando aí, maluco! Perdeu todo o HP nessa Molotov. E agora sim o TRK consegue fazer esse abate, vai partir para dentro do mobsite. Mas aqui o Batistuta consegue buscar o segundo. E olha o Batistuta! Busca aí as eliminações. SNP fecha a conta para Telecom Jundiaí. E o ponto da equipe de Jundiaí, 7x5 no placar. E vem mais um armado da equipe da T1. Com certeza vai vir mais um armado, tem que comprar aí. A equipe da T1 não estava muito bem armada, e mesmo assim o TRK conseguiu punir na porta. Telecom não estava nem aí, entrou no bomb site da A ali mesmo com o TRK marotadíssimo, botou a bomba no chão, na cara e na coragem ali. Conseguiu se proteger nas smokes, queimando o maluco, e na saída do TRK na porta. Boa defesa do Batistuta aí, consegue punir. E tá acelerando demais a Telecom. O jogo aqui tá gostando, 7x5. Eu acho que era isso que faltava, era essa última iniciativa de você tentar
espremer o bombsite, confiar aí na sua mira e tentar fazer os avanços rápidos. Se depois aí acabar telegrafando, olha só como tá já, né? Já são três jogadores marcando, agora sim começa a voltar um pouco o maluco pra mirar o meio. É, agora a gente vê um Pava preso dentro do bombsite pra não morrer, Cap. É apenas ele lá, mas ele não tem mais aquela confiança de avançar, dar aquela primeira kill, enquanto o Telecom vai trabalhando tranquilo ali pela A. E tem aqui o trabalho feito pela porta azul também, deixando o disparo pra dentro, o bombsite DK pega o pé. E aqui já dispersa a smoke CT ali da parte do galpão e vai aqui rolar a entrada da equipe da Telecom. Vamos ver se o DK vai conseguir punir esse avanço, e aqui com a Molotov na mão já acaba caindo nos pés dos jogadores aí, seus companheiros. E tem aqui o Lost que vai passando totalmente cego, aparece o DK, consegue fazer o abate, mas aqui vai rolando a troca, TRK aí, maluco, consegue buscar os abates, mas tem aqui o SNP, passou no meio, que levou o primeiro, levou o segundo, e olha só o SNP, vamos ver se consegue trazer o round de volta, 1x2, 30 segundos, C4 dropado aí, em caminho. O Beat já vai achar que a eliminação pra cima da SNP, vence aí esse round, e a Telecom acabou telegrafando a entrada, champ. Exatamente, eu ia mencionar isso, Cap. Demorou um pouquinho, quando estavam acelerando um pouquinho mais, estavam tendo mais vantagem, a equipe da Timo se reposicionou, estava com três jogadores ali pelo bombsite, Pit acelerou pelas costas, apesar do Pava estar preso lá na B, conseguiu se defender muito bem no bombsite da A, a equipe da Timo vencendo o ponto é o sexto, mesmo assim, Telecom vai ter compra 5 AKs, muita bomba aí, vai trabalhar sim. Trabalhar, errou a bang aqui, o Frozen, hein? É Molotov na posição exatamente do Pit. E aqui vai rolando um pezinho em conjunto. São dois jogadores avançados ali pelo meio por parte da equipe da Team One. Enquanto o Pit vai aguardando ali a passagem, o maluco já faz a pesca pra cima ali do Frozen, que tentava avançar ali no bombo sair da B. Tudo favorável, diz aí o TRK com uma UMP. Essa distância pode ser um pouco complicado pra ele. Enquanto a equipe da Telecom Jundiaí são 5 AKs, né? E aí o Beat já vai conseguindo mais um abate, o DK pode aparecer, mas o Beat consegue a eliminação pra cima da SNP e agora, enfim, derrubado pelo Batistuta, o Batistuta vai se movimentando e o Maluque vai, em conjunto com o IDK, conseguindo um abate e o Nosk agora vai cair pro Pava. E o ponto pra equipe da T1, esse round aí um pouco desconexo, a equipe da Telecom Jundiaí, 7x7, tudo igual. É, Cap, perdida, foi punida logo no começo ali pelo maluco no tóxico, e esse aqui vai decidir quem vai sair na frente nessa primeira metade aí, equipe da T1 pontuando, o que sempre faz, né, contra outras equipes, vai kill aqui, vai kill ali, faz aquela aquele trabalhozinho ali com flashbangs em duplinha, mas se encaixou só agora, a equipe da Telecom já conseguiu tirar 7 rounds TR, vem acelerando em split pra, mas a bomba tá um pouco longe. Vamos ver agora. Telecom Jundiaí vem aqui rumando de seu site da A com três jogadores fazendo bastante barulho. Porém, a C4, como você disse, lá do outro lado. O maluco consegue a pesca da velha. Que isso, maluco. E o Beat pode pagar de curioso, viu? Já foi punido. Vai agora acelerar pra esse bombsite da B, exatamente onde o C4 se encontra. E apenas um 4x4. O Pava já tá ali no bombsite, já vai tomando a pressão. E agora vai fazer a passagem, já vai sendo encontrado ali o Pava. Vai eliminado pelo Loss, que consegue aí fazer domínio desse bombsite. Sobra pelo meio o Frozen. Enquanto o resto da Telecom Jundiaí dentro desse bombsite da B. Vai tentando varado aqui. Vamos ver o maluco. Acertou, hein? Acertou, voltou. Olha só o maluco. Não dá pra ficar no xadrez tranquilo com o maluco varando ali. Vamos ver agora como que é. 4x3, é. Ainda tem aqui o Losk numa boa posição. Os jogadores aqui vão tentando fazer o avanço exatamente pra dentro do bombsite. Agora vai aparecer, levou no spray aqui dois jogadores. E olha o Losk que vai fechando o round pra equipe da Telecom Jundiaí. E o oitavo ponto, 8x7 no placar. Olha que Ralf, que reviravolta nesse primeiro lado aqui da cash, hein? É, primeiro fakezinho no bombsite da A e a equipe da Telecom conseguiu encaixar, se encaminhou aí no segundo momento pro bombsite da B, fez o domínio aí providencial, conseguiu segurar o retake e o bom retake da equipe da T1 aí, vence um round aí pelo menos no bombsite da B, a equipe da Telecom Jundiaí, e faz o oitavo ponto saindo na frente, passa pro lado CT com 5 coletes, do outro lado vemos uma T1 se encaminhando muito rápido em split pro bombsite da A, beat aí de suporte com smoke flashbang. E vamos ver aqui, pistol da equipe da T1 para esse bombsite da A, são 3 jogadores, contando o do Toyota,
E agora Smoke na passagem, o Beach aí já avistou o jogador ali no escanteio. Tentando a bang, agora sim os jogadores vão tentar fazer o avanço. Vai aqui rolando a entrada e o Psy consegue buscar a primeira cabeça. Se movimenta, a CNP derruba ali o TK. E bela defesa da equipe da Telecom Jundiaí que vai aqui ficando na pressão do maluco que vai sobrevivendo aí dentro do site. Tem o Losk, vai agora fazer a passagem, vai encontrar agora. Encontra o maluco e agora sobra tudo nas mãos do Beat. E agora já ficou difícil para o Bruno. E o ponto da equipe da Telecom Jundiaí vencendo o Pistol da segunda metade, 9-7. É, vantagem nas pistolas aí, bem posicionada também Crossfire para defender essa área, a equipe da T1. Parece que leu realmente como trabalha a equipe da T1 aqui. No bombsite da A, a equipe da Telecom consegue se defender muito bem aí, vai vir com 4 UMPs e uma FAMAS aí, setup até nesse novo meta, um pouquinho estranho do outro lado aí, puxa os canhões de mão a equipe da T1. Vamos ver, Telecom aí realmente jogando muito Oh, aqui. que onda! Nossa, E olha só, Gui. E olha só, vai tomando bastante dano ali. O Psy tentando fazer o PS. Vai acabar sendo eliminado pelo TRK, hein? É com 14 de HP aí o papel de banquinho. E a... O Psy não tá no... não tá nos seus melhores dias de sorte, né? Tomou muito dano e agora 5x3 é hora da equipe da T1 se agrupar e tentar fazer um avanço coletivo. Porém, essas Desert Eagles aí não propiciam aí um bom rendimento nos rushes, né, Chap? É uma arma que você não pode ficar se movimentando muito. Ela, a cadência de tiro dela com precisão é bem mais lenta que uma Tech9, né? Exatamente, a equipe da T1 apostou com 4 Desert Eagles, né? E o Pava vai dropando até a pistola. Olha esse fake do Pava, dropou a pistola porque ele viu isso daí no jogo da SK, né? Pra fingir que era a C4. Enquanto isso, a equipe da T1 vai se encaminhando pra ver. Vamos ver, o Pavo fazendo avanço solo, agora sim vai procurando, mas acaba sendo eliminado enquanto vai tomar pressão nesse bombsite da B aqui. O jogador. Batistuta, não vou falar mais nada. Que bala do maluco ali pra cima do Batistuta! E agora fica apenas com dois jogadores. Eu acho que já deu esse round. Já deu pra É, Telecom, né? Já já foi. foi pra conta, tomou dois que é outro ali logo no começo do round, complica demais, né, Cap? E apesar de não render muito de perto, consegue fazer aí a entrada no bombsite da B e mandar mais um ali. Ô maluco, que lindo round da equipe da T1 recuperando aquele pistol ali que foi um pouco sofrido no bombsite da A, fazendo oitavo ponto. SNP ainda desconta uma kill aqui, bota mais trezentinho no bolso. E vai tentando salvar as armas aqui, a equipe da Telecom. Importante salvar, viu? Importante salvar essas duas armas aí. Somado aí aos que os jogadores têm, vai poder rolar o drop, pelo menos aí. De pistolas, né? O SNP ainda tem uma pistola do Round Pistol aí, que é uma Desert Eagle. E pode conseguir fazer um forçado, quem sabe vai forçar mesmo. Enquanto aí tem. Olha, podia ter rolado um drop de UMP ali do Frozen. E também o SNP, viu? Mas optou aí por guardar seus recursos. Os jogadores da equipe da Telecom Jundiaí. Não faz um full buy aí dos jogadores da Telecom, deveriam, porque se ganhassem um round quebrariam aí a economia da T1, ainda na frente aí a Telecom vai segurando um pouquinho da grana. Agora, jogadinha ensaiada aqui, mas olha que o Pava tava esperto, ficou cego, mas acaba conseguindo a imersão pra cima do Psy. Arranhando a garganta um pouquinho. É o frio também, né? Vamos ver agora como é que vai ficar com 4 jogadores da equipe da Telecom Jundiaí, enquanto pelo meio tá rolando aqui o avanço do IDK para tentar buscar informação para dentro do bombsite da A, exatamente para lá que deve terminar a equipe da T1, né? Da C4 dropada ali na entrada do galpão, enquanto agora vai espreitando aqui o IDK, chegando aí já 3 jogadores para fazer o avanço pelo galpão e deve terminar por ali mesmo. Agora é questão de tempo. Se alguém avança ou não, tá tentando punir isso. Pelo meio vai rolando aqui o avanço do Batistuta, que pode complicar aí pro jogador do meio, viu? Esse avanço nas costas aí pode ser letal aí pro jogador da equipe da T1, né? Deixando aí bastantes tiros o Batistuta, mas não conseguiu fazer o abate. Vamos ver aqui o TK tentando fazer a entrada, vai tomando bastante disparos. Tem o Pava que
vai saindo pra buscar aqui o Loss, que consegue fazer o abate. Já foi derrubado também o SNP e o ponto da equipe da T1. 9x9 tudo igual. E agora, round econômico pra Telecom GJ. É, se virou muito bem DK ali pra fazer eliminação pra cima do jogador ali da Telecom que vinha nas costas, né, o Frozen. Mas, mesmo assim, a equipe da Telecom, com muita informação dele, não se defendeu no bombsite da A. Vamos ver agora o posicionamento da equipe da T1. É importante fazer esse round, a equipe da Telecom tá sem armamentos, eles vão se encaminhando no primeiro momento pra A, fazem as HEs ali, mas estão postados no setup de defesa. Aqui o SNP, que é outra, gente! E aí já perde sua vida, né? Então sai bem colado a porta, enquanto o Losk vai aguardando também aqui de dentro do bombsite, fazendo esses pulinhos pra tentar ganhar informação, mas até agora aí, apenas o papo que vai aparecendo, e aí não vara com a P2000. E onde tá? Buscou o Losk dentro do bombsite, parte pro Toyota, pelo meio ali já foi eliminado o primeiro, o TRK busca duas eliminações providenciais, sobrando apenas o SNP com uma AK-47, que seria muito útil pro próximo round. E vai tentar guardar ele da goteira, vamos ver se vai tomar pressão aí dos jogadores da equipe da T1. Mas o round já tá encaminhado, vai passando na frente aí os Golden Boys, e agora ficando na frente da equipe da Telecom Jundiaí, que vai vindo armado na próxima rodada, champ. É, vira, né? Dois rounds pra lá, dois pra cá e o jogo vai segue virando. O CNP consegue a primeira eliminação, mas já tá ultra exportado ali, acaba morrendo nas mãos do TRK, que vai salvar essa AK-47. Esse round nem contou, realmente estava difícil pra Telecom sem armamentos. Vamos ver no primeiro armado com o Frozen puxando essa WP. Do outro lado temos o Maluque. Tá, WP para os dois lados, lembrando todos que estamos ainda somente na segunda partida, né? Hoje uma noite aí de 4 partidas no total e a gente vai aqui esperando a conclusão dessa segunda partida que tá um pouquinho atrasada, viu, guys? Vamos ver esse próximo 10. Vamos ver aí enquanto eu falo aqui, vai falando aí, chefe. 5 para as 10, né? Realmente um pouquinho atrasada a partida, faltam bastantes rounds aí. Mas vamos seguindo aqui, é uma grande partida que dá a possibilidade da equipe já sair nas quartas de final. O que perder vai pegar aí a Pro Game, que venceu a Malvinas no mapa anterior. A equipe da T1 vai dominando aqui o meião. Quem tá por ali é o CNP, toma uma bang na cara, já vai recuando lá pro bom site da bom domínio da equipe da T1, gasta um pouquinho de suprimento, domina toda a região. Setup da equipe da Telecom totalmente espremido para dentro dos bombsites, vai ser bem difícil segurar. Vamos ver agora, tá rondando pelo meio, são dois jogadores, enquanto apenas na marcação o SNP, dentro desse bombsite da B, marca solo ou Batistuta, enquanto tem aí, é sempre pela porta do aí, o Pava fazendo barulho, enquanto o DK já busca a eliminação para cima do SNP pelo meio. E vai completando o serviço, encaixando essa bela bala ali para cima do Losk. Mas a entrada é lá pro bombsite da B e o Pava vai fazer um trabalho solo lá no bombsite, prendendo dois CTs, e aqui o Batistuta já acaba sendo eliminado e vai sobrar apenas aqui os dois jogadores do bombsite da A, que vão agora ficar numa difícil situação. Frozen tá aqui dentro, o bombsite já foi ao chão e vai sair o Pava, que vai testar aqui a AWP do Frozen, ganha informação, mas o round tá confirmado pra equipe da T1. Opa! Acho que alguém tá gordo ali, ficou preso na porta ali o Frozen. E o Beat já tá na marcação de cima dele, já vai aqui encontrando. E agora vai ser difícil pra ele guardar, hein. Vai ser complicado, abre a porta, pediu a bang, rolou a bang. E o ponto vai pra equipe da T1, 11-9 pra cá. É, faltou um pouquinho de ação da equipe da Telecom, Cap. Porque eles perderam o domínio do meio, eles precisam fazer o avanço. Se decidir ou avança A ou avança B para buscar informação. Se A tivesse avançado ali no galpão, eles deixariam um jogador no galpão. Mesmo que estivesse na porta, poderia rotacionar o segundo. E daí poderia ajudar mais no outro bombsite. A Telecom, na ausência desse meio, tem que se mexer. RK faz a primeira eliminação aqui para cima do Batistuta, consegue aí mais um pelona com sucesso a equipe da T1, pressionando bastante aí a região do meio da equipe da Telecom. Apenas de pistolas fica difícil, o TRK faz outra eliminação, acaba caindo nas mãos do Losk aqui, e vai avançando na porta para cima do Pava, que faz duas belas eliminações. Sobrou apenas o Losk, que tomou um varado ainda do Pava. Nossa senhora, o Pava em um momento ia falar que
Ele não estava na Gamers Club, né? Mas depois corrigiu o spray, né? E o ponto para a equipe da Timone, 12 a 9 no placar. Mais uma tentativa da equipe da Telecom Jundiaí no armado com a WP nas mãos do Frozen. E agora, quem sabe, aí começa a encaixar um pouquinho. Eu acho que é a defesa do meio que está sendo o calcanhar de Aquiles, na minha opinião, por parte da equipe da Telecom Jundiaí. Com certeza, Cap. Setup de duas AWPs agora, a equipe da T1 vai misturar. Parece que tá acelerando aqui pra B, mas com duas AWPs fica difícil andar tão rápido assim. Olha o Batistuta! Olha o Batistuta, hein? Já dois a base, consegue fazer aí uma importante defesa desse bombsite da B. Agora reduzindo a três jogadores, o Beat e o Maluk ainda de AWP, enquanto o Losk vai tentando a pesca no meio da Smoke. O Beat também vai tentando procurar o mesmo. E tem ainda o Batistuta que continua vivo aí. E olha, quebrou. E já foi eliminado o Maluk também. Agora azedou pra equipe da Tione, viu, Champ? Gibrador, Batistuta, Gibrador, Cap. Sobrou apenas dois aí, apesar de os jogadores da Tione estarem miados. Pava tentou alguma coisa ali pelo meio. Correu no crossfire. Deep sai CNP, Beat pega uma kill aqui, mas tá totalmente espotado contra quatro jogadores. Vai ser difícil, hein? Mas aqui o Beat consegue fazer mais um abate. Vai rolando a rotação. C4 ficou um pouco pra trás. E o Beat aqui vai conseguindo coletar a arma, mas aí já tem a marcação em cima dele. Pelo flanco aí, vem chegando o jogador da equipe da Telecom Jundiaí. Dentro do bombsite não tem ninguém, apenas ali pelo céu o SNP. E o Beat aí vai buscar o jogador ali no duto. Mas que time aí pra aparecer o SNP. E o ponto pra equipe da Telecom: 12 a 10. Bom avanço do SNP aí, punindo o Beat, finalizando aí. Desculpa, boa defesa aí do Batistuta no bombsite da B, fazendo aí o décimo ponto da equipe da Telecom. A equipe da Tiono vai ter que fazer uma full compra, Cap, e fica aí com a economia um pouquinho minada, apesar de ter bastante para trás aí. É, as equipes aí batalhando bastante no econômico. Se a equipe da Tiono vencer esse aqui, vai quebrar, vai minar a economia da equipe da Telecom. Aquele famoso reset econômico, né? Vamos ver se o Beat vai testar a mira do Losk, mas aqui já vence o Batistuta e o Losk no meio da fumaça consegue fazer o abate pra cima do Bitão. Por baixo tem o SNP, mas vai aqui rolar a troca do IDK pra cima desse. E agora ficando na vantagem a equipe da Tione, que fica num 3x2, é hora de se juntar e vem rolando o avanço aqui. E o Frozen vai conseguir fazer esse abate, tenta se posicionar. Belo sem mira, consegue fazer o abate, mas aparece o Pava que vai trocando logo em sequência. E agora ficando no X1, hein? Vamos ver o Pava, vai plantar aberto. Vamos ver pra que lado que o Pava planta. Vai colocando bem aqui do lado da marcação. E agora é só aguardar o Losk que vai arrumando ali em direção à empilhadeira. E o Pava vai aguardando aqui na parte do escanteio. O Losk que vai fazer a abertura. Vai procurando. Não, já verificou que não fez a passagem o Pava. E agora vai comendo pra dentro aí do bombsite. Vai aqui deixar essa bang. Essa bang que atinge muito e acaba entregando a posição. Agora o Pava vai se movimentando. E o Pavinha, experiência. E que homem. Ponto pra Timon, 13 a 10. É, mas que bang do Jorginho ali pra se denunciar também o Pava, né? Que ainda bem que ele também teve informação ali da onde estava o jogador da equipe da Telecom. E o Frozen aí, que belo sem mira na segunda kill ali. Por um segundo eu pensei que ele ia finalizar o Pava ali também e fazer 3K segurando o avanço da equipe da T1. Boa decisão da equipe da T1 também, se encaminhando juntas, trabalhando juntas aí na vantagem numérica. Faz o seu 13º ponto aí com a vitória realmente bem encaminhada aí. Neste round a Telecom tá totalmente quebrada no econômico. Deu tag ali no SNP que fica com 10 de HP. Agora os jogadores vão ali encaminhando pela rua. Chegando aqui o IDK pra conseguir esse abate. Tem o TRK mais à frente, enquanto aí vai conseguindo aí fazer a trocação. O IDK levando dois jogadores. Esse round é apenas um round econômico. Vai ficando complicado aqui. O Psy que ainda leva o Pava. Mas aqui o IDK fecha a conta, eliminando o Batistuta. E o 14º ponto da equipe da T1. E olha, situação aí da Telecom Jundiaí é que essa compra aí pode ser a última aí com rifles, viu, Champ? É, pode ser. Cap, eles estavam bem na partida, né? Eles fizeram um bom half TR. Começaram muito bem, realmente. Vieram pro lado CT, realmente não encaixou. Eles ficaram um pouco presos dentro do bombsite, perderam o domínio do meio, região importantíssima do mapa, e daí não conseguiram buscar as informações nos demais bombsites. A equipe da T1 foi punindo sem trade, sem troca, e agora tá com uma boa vantagem para finalizar 14 a 10. Se vencesse aqui, realmente fica muito complicado pra Telecom.
E apenas dois rounds, né, de CT por parte da equipe da Telecom Jundiaí. Vai tomando a pressão, vai tomando também o domínio financeiro feito pela equipe da T1. E essa troca de round aí que ocorreu dois rounds atrás foi muito prejudicial para a equipe da Telecom, que teve o seu monetário resetado. Agora pelo meio, tá aqui tentando fazer a troca com o SNP também. Vai encaixando a bala aqui, o IDK consegue fazer o abate pra cima do SNP. Por cima vai aparecer o Pava, vai levar o primeiro. Caiu também o Frozen. E o Losk vai ser finalizado pelo Pava. E já aqui foram dizimados os jogadores da equipe da Telecom Jundiaí, que vão sucumbir nesse avanço da equipe da T1. Não vamos sair da champ. É, bom ataque da equipe da T1. Conseguiu smocar e fazer a passagem muito rápido. O Pava ali subindo na caixa do pegando duas belas eliminações ali, a equipe da Telecom estava presa novamente dentro do site com um atraso ali muito cedo e agora vem todo mundo para cima do Bastiluta, elimina o primeiro, spray bom é aqui, elimina o segundo, acaba caindo nas mãos do Beat com esse belo HS, importantíssimo para a equipe da Telecom tirar essa arma também, porque tá quebradíssima na economia e tendo que buscar 5 match points aqui a Telecom. É isso aí, vamos ver se consegue fechar, tem 5 oportunidades a equipe da T1. Nesse round aí, a compra da Telecom, horrível, né? 3 UMPs, 2 CZs aí, já é o último suspiro que permite a economia da equipe da Telecom. E quem sabe aí o GG seja decretado, né? Vamos ver se consegue sobreviver esse round. Tem um jogador bem próximo aqui, que é o Batistuta. E o Batistuta tá avançado, viu? Tá avançado aqui, tá testando, são 3 jogadores. Agora vai tentar uma jogada, conseguiu levar o primeiro? Quase consegue o segundo, mas não! O Batistuta conseguiu fazer o abate pra cima do TRK e vai ficando na vantagem. Que lance mágico aqui do Batistuta pra conseguir trazer a vantagem pra equipe da Telecom, que vai sobrevivendo. E o Pava ainda traz de volta, mas aí fica bem lesionado, 3x2. O Losk tá bem posicionado, levou o maluco e vai encontrar agora o Pava. E o ponto da equipe da Telecom, zica mesmo, Cap, 15x11. 3k do Losk, 2k numa jogada a la Batistuta mesmo, que é bom. Jogador argentino aí, de futebol, lindo nome. E agora aí ainda tem que salvar 4 match points. Foi um bom round, vamos ver como é que a Telecom vai se portar agora, porque a T1 aí, ainda se perdesse aqui, vai ter mais um e possivelmente outro armado, Cap. Tá bem difícil. Tá bem complicada a situação agora, né? Vamos ver aqui o Frozen, que vai se movimentando pelo xadrez, enquanto o Beat vai fazendo a aproximação e o Losk aqui vai tentando segurar o meio. E vamos ver agora aqui como é que trabalha a equipe da T1, que esse round passado foi um desastre, né? Ali, principalmente, o Batistuta conseguiu uma bela atuação, só que nesse round aqui o Frozen já foi eliminado pelo Beat, liberando aqui esse bombsite. Pode pegar de surpresa ali o Batistuta! Mas o Batistuta vence, hein? Consegue fazer uma abate pra cima do Beat, pelo meio cai ali o Losk. E agora ficando num 4x3 ainda em vantagem dos Golden Boys. Tem aqui a SNP tentando fazer o avanço. A tendência do CT é isso mesmo, tentar fazer o avanço pra tentar trazer de volta. Mas pelo meio também aí já vai ter uma movimentação. Tem aí o IDK pelo meio, deixa bangando. Enquanto o TRK vai chegando aqui pelo duto, a opção por parte da equipe da T1 é trabalhar nesse bombsite da B. Vamos ver aqui, já morre esse Vano, o Batistuta tá aqui por cima, já vai se encontrando pelo maluco, segurou o primeiro, mas acaba eliminado logo em sequência, mas o Pavo acabou caindo no outro bombsite, um 2x2 ainda, hein? 2x2, DK vai agressivando, vai pegando a posição marota aqui do cabecinha, debaixo do cabecinha, aliás, mas os dois jogadores são ali exatamente pelo duto, né? Já vai rolando a voz do SNP, pescado pelo maluco. E agora o maluco vai acabar tomando bastante tiro, mas vai aparecer o IDK agora pra buscar, mas não, cegou o IDK também essa bug do maluco. E agora vai voltar pra fechar aqui o round. E o ponto pra equipe da T1, 16x11, fecha aqui esse confronto, passa pra próxima fase a equipe da T1, enquanto a equipe da Telecom Jundiaí vai disputar contra a Pro Game Champions.